Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, mais uma vez aqui com vocês. Graças ao universo, recebemos também mensagens vindas da fonte, puras, limpas como cristal, que nos ressoam positivamente. Pensaram que em 2012 fosse o fim de tudo, e foi. Só que houve um novo início, e muitos não perceberam. A Terra está em transição e ficará paralela à de quinta dimensão. Estamos sendo todos os dias renovados, apesar de nos sentirmos esmagados por energias que agregam-se a outras, aumentando assim o magnetismo do planeta. Falam em catástrofes, mas afinal de contas a Terra precisa se recuperar. Ela precisa se proteger, está esgotada. Já falamos aqui, é um ser senciente. Espécies benevolentes estão protegidas no intraterra e elas continuarão sendo protegidas. Sabe por que muitos de nós estamos tendo tanta taquicardia sem motivo algum? Porque são ritmos diferentes. Nossos corpos biológicos não têm suportado alguns dias diferentes. O solicitado para o nosso planeta não foi a destruição, a extinção. Quando falam aí nos três dias de escuridão, seria o efeito do cinturão de fótons na radiação terrestre, que poderia inflamar, mas o nosso céu ficaria iluminado com uma intensa luz branca por três dias. Portanto, essa informação não bate. Como estaremos sendo ajudados? Para a humanidade, tudo agora depende de nós, depende de você, de mim, dos nossos processos. Nossos corpos serão limpos de toxinas, toda a negatividade será removida antes da ascensão consciente. A negatividade vibra muito baixo, é densa e incompatível para quem deseja uma ascensão. Com novas consciências, sentiremos que não somos mais daqui. Precisamos nos transformar. Não fique deprimido, impaciente, ansioso. Tudo tem a sua hora de acontecer. Iremos para uma outra dimensão, paralela a esta. Poderemos ajudar os que ainda ficaram aqui adormecidos ou seguirmos em frente para outras vivências. A escolha sempre será nossa, uma vez que a nossa essência estará plenamente liberta. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e, principalmente, muita da verdadeira luz. Estamos juntos!